Trabalho com a turma do segundo do médio, projeto de escolha profissional do OPE. Então, os alunos, eu estou realmente já trabalhando a primeira parte, que é do autoconhecimento, eles passaram já por toda a parte da autoestima, falando sobre projeto, falando sobre sonhos. Os alunos fizeram a árvore genealógica da família, onde o trabalho foi individual com a participação dos pais. Foi uma apresentação muito interessante, porque eles se envolveram e todos acabaram conhecendo as famílias, as profissões. Alguns trabalhos bem elaborados fizeram no computador. Então foi realmente uma apresentação muito rica. E hoje eles estão desenvolvendo o trabalho sobre a vida emocional, e aonde eles escolheram os temas em grupos, e eles vão estar apresentando já nas próximas aulas esse trabalho. E a proposta após essa apresentação é fazer um encontro de pais com estes temas apresentados pelos alunos. O trabalho realmente é bem gratificante, os alunos estão motivados. Como eles passam por esse processo de autoconhecimento, é muito importante. E eu vejo que é um trabalho que a gente ainda está desenvolvendo, tem um tempo maior para isso, mas eu coloco a importância do trabalho de autoconhecimento, sim, no processo de escolha profissional. As aulas de PHC, acho que para mim, está ajudando, pelo fato de autoconhecimento, principalmente. Ela trabalha com vários exercícios de como você se considera, se você se considera empreendedor, essas coisas. E eu acho importante, muito importante. Eu aprendi com essas aulas um autoconhecimento próprio, não só meu, mas como os meus amigos também. Tipo, agora eu fiquei sabendo de um sonho de muitas pessoas que eu não sabia que eles queriam ser. Eu aprendi também que é importante você saber o que você quer ser, no seu futuro. Quais as profissões que você quer seguir, é importante saber para que qualidades você tem que ter para aquelas profissões, para saber que você não está indo pelo caminho errado. Bom, com essas aulas de PHC eu aprendi muitas coisas, entre elas a de me interagir com outras pessoas, aprendi a adquirir muitos conhecimentos também, e com essas aulas eu posso me focar mais em um assunto. Eu acho boa por causa disso, que dá para você se focar em um assunto mais detalhado. Então, com essas aulas você pode mais se conhecer muito melhor do que você se conhecia. Tipo, ajuda muito, porque tipo, você se autoconhece, conhece o que você quer da sua vida. Então, tipo, é um apoio geral de você mesmo, você se próprio se mapeia, você se próprio se conhece. Então, fazendo isso, você vai ajudar muito na sua vida, você vai ter seguido a sua carreira, como você é, que tipo de pessoa é, o que você gosta, o que você gosta de fazer. E escolher o que você quiser na vida e viver feliz, meu, é isso.